Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Vamos Jogar Mount & Blade Warband com Prophecy of Pandor. Galera, muito obrigado pelos comentários e tudo mais, e começando aqui eu gostaria de falar, né, um pouco sobre por que as facções estão hostis. Ninguém entendeu, muito menos eu, fui dar uma lida na internet, aparentemente talvez tenha a ver com a parte de eu ter escolhido começar com Nobre, alguma coisa assim, e isso significa que eu tenho alguma ligação com a dinastia anterior do Império, antes de ter esses reinos todos mais novos. Opa, fode ali. Então, os reinos novos não gostam muito de mim, né, porque eles devem ter lutado aí, deve ter sido uma rebelião, alguma coisa assim, né, com a dinastia antiga, e por isso a gente começa hostil, certo? Galera, eu vou precisar também de um local pra reabastecer, vender as coisas, então eu tenho que voltar pras regiões que me aceitam, mas existe uma forma de eu conseguir parar com essa palhaçada. Como que eu faço isso? Eu tenho que encontrar um nobre da facção que eu quero... Opa, encontrei alguém ali. Isso aqui? Cavaleiros Seculares. Cavaleiros do Leão. Não sei não, viu? Queria pegar ali, mas... Tem uns caras chatos vindo. Eu tenho que encontrar um nobre num castelo, e aí eu tenho que entrar no castelo, pedir pra falar com ele, e aí eu pago o negócio. Porque se encontrar no campo de batalha, ferrou. Aí não dá. Então, eu tenho que fazer isso. Mas pra isso eu também tenho que ter dinheiro, né? Pra poder pagar acho que talvez uns 1.000 denários, alguma coisa assim. Ah, não. Então, não é tão simples assim, certo? Vamos descer ali, lá os caras tratam a gente com respeito. Que é isso? Tá, esse aqui é o califa, blá blá blá. Os califoides aí não tem nada contra nós. Recruta aí uns do Char. Do Char. Vamos lá, do Char. Deixa eu ver em inventory aqui. Tem bastante comida ainda, né? E tem coisa pra vender. Então vamos lá. Signal. Join the tournament. Olha, tem um torneio. Vamos dar um goods merchant. Vende essas coisas aí. Sword pra vender, Hunting Crossbow, Light Lance, talvez. O que eu tô vendendo? Tô vendendo coisa certa, né? Espero que sim. Mas vende todas essas tranqueiras aí. Ó, esses negócios aqui seriam bons. Ragged Pad de Leather. Não, ó, deixa eu ver, 32, esse aqui, ó. Esse aqui seria bem interessante pra algum companion, alguma coisa que eu venha encontrar. Return, já deu a grana. Arms, uau. Negócio legal. Deixa eu ver. Taverna, se eu consigo pegar alguém já pra começar a upar. Deve ter. Sir Roland. Esse cara tem umas armaduras da hora. Será que ele... E aí, você quer lutar contra os males de Pandor? Ali é um paladino, justiça, não sei o quê. Peraí, quanto que ele cobrou? Pera aí, não tá fa... bom, dane-se. Vamos ver, Mercenary Armsman, Brother Randolph. É um padre? Ah, não. Ele vende... É um monge, né? Monge vende livro, faz sentido. Ediz. E aí? Lord Captain, o que você está fazendo aqui? Tá, um maníaco tribal. Tá, então eu não posso... ele não gosta que eu fuja de batalhas, coisa do tipo. 3 mil, velho! Vocês não tem vergonha na cara não de pedir esses negócios? Slave Trader, vai, vamos vender. É, vamos vender pessoas pra ele. Certo? Quanto que vende é esse? Beleza. Vou vender. Eu não tenho jeito não, cara. 3 mil ali cada cara... Tá. Que é isso aqui? Caçadores de tesouros e fazendeiros. Estão me seguindo. Aventureiro 4, Rogue Blackheart Squire, Knight, Maiden... Tá, então é um pessoalzinho meio barra pesada. Deve ter armaduras muito boas, pelo jeito. Seria interessante eles droparem essas armaduras, né? Essas armas e armaduras. Armas e armaduras, né? Armas e armaduras é foda. Tá, não tem nenhum arqueiro, aparentemente. Ai, caramba. É tudo cavaleiro? Ai, caramba. Segura aí. Meu cavalo tomou. Tá, o cavalo dele tomou também. Ai, eu acho que eu fiz merda. Ai, eu acho que eu fiz merda. Tudo nesse jogo quer me matar, velho. Ah!
Olha lá o cara com crossbow, o cara com uma armadura parruda. Não dá pra fazer nada, gás. Lá pegou o cara, mas a armadura dele foi tão boa que nem sentiu. Tô preso. É, já era. Quero recuar? Sim. Continue, leve. Eu tenho uma tropa. Quem que sobrou? Sobrou 11 malucos. Né? É, galera. Me avisaram que esse jogo era muito, muito, muito barra pesada. E a gente ia morrer pra caramba e... Principalmente os elfos, né? Me falaram, os elfos não mexe com os elfos. Os elfos destroem exércitos inteiros de uma vez só. E eles dão um tiro aí que perfura a armadura pesadíssima. Um monte de coisa. Então, tomar cuidado se eu ver algum elfo por aí. Deixa eu repor aqui os caras. Olha lá, os caras estão juntando, hein? Ah, vamos ajudar agora. Agora vai. Treasure Hunters, não. Ajuda os caras. Charge the enemy. Vou deixar meus caras aqui. E eu vou deixar eles, né, os outros lá, irem pra frente, matar os caras. E a gente vai ver se assim a gente consegue pegar algum item. Ou alguma experiência, alguma coisa assim. Eu acho que vai, se for pra ganhar, ganhar pouco. Mas é legal pegar. Cadê os malucos? Vocês estão esperando, será? Não, tá fazendo zona ali, né? Todo mundo, cada um por si. Olha lá. Não sei nem porque eu tô atirando isso aqui, porque a chance disso aqui dar dano é zero. Essas armaduras lá, zero no cavalo, zero no outro. Não adianta, né? Até se eu errar o tiro e acertar um amigo, dane-se, né? Porque... Olha lá, zero no cavalo. Rogue Blackheart, não sei o que, foi morto, tá. Pega esses Blackheart. Pega o maluco da lança. Até o cavalo dele é rápido. Velho, olha a qualidade desses malucos. Vem aqui, criatura. Isso. Menos um. Não fui eu, mas... É bom que tenha morrido. Tem alguém vivo por aí? Ô, da zona. Isso, cara, isso me lembra o Mount Blade normal, aquela facção que... Só usa cavalaria, quase. Vira uma zona, né? A gente não consegue encontrar eles, mas... Tudo bem. Perdemos ninguém. Aí, subiu a relação com os caras. Adventure Companies não gostou disso. Sete denars, é. É. Podia ter sido melhor? Podia. Podia. Podia ter sido pior? Também podia. Vai, recruit volunteers. Cheio dos malucos. Eles estão lutando? Não sei. Tem uns bandidinhos que tinha na hora aí. Aparentemente eu tava andando aqui de boa e encontraram, né? Eu não encontrei, né? Esses caras me encontraram, Red não sei o quê. Espero que não sejam daqueles. Tá, eles estão vindo de cavalo, isso não é um bom sinal. Mas, 10 dá, ó. Pelo menos dá pra dar dano, então eles devem ter armadura muito mais leve. Calma. Calma, Videl. Todo mundo pra cima. Só vai. Isso, Highwayman. Aí, Highwayman é tipo bandido. Então, sim, eu acho que eles não são tão grande coisa assim. Lógico que, né, eles são mais equipados do que um bando de milícia que a gente usa. Mas, beleza. Pelo menos dá pra gente matar. Vamos tentar upar um pouco nossa skill de arqueria. Arquearia, sei lá. Ah, safado. Ah, não para de andar assim. Cara, eu não consigo acertar daqui, velho. Lembrando que quanto mais longe, mais você ganha de skill. Aí, ó. Apesar de que pra dar um de dano, é foda se eu upar skill dessa forma, né? Pronto. Isso, boa. Tem mais alguém? Tem. Pelo jeito tem. Pelo comportamento deles, tem. Beleza. Cara, eu preciso de um arco de gente, cara. Eu preciso também saber puxar essa porcaria dessa corda, porque tá foda. O cara é bugado, Bandit, né? Paradinho ali achando que era arqueiro. Uhum. Vamos bater o cavalo. Que aí tira um pouco a defesa dele. Um pouco não, né? Tira a defesa dele. E aí, pum. Beleza. Bom, deixa ele matar, vai. É um porrete. Duvido que ele vai matar o nosso. Vai. Mate. Mate, up. Isso. Boa.
Então, 7, blá, blá, blá. Pegamos aí, ó, moezinha e um fazendeiro. Vocês entraram aí pro time. Sejam bem-vindos. A gente cabe até 76, hein, rapaz? Bastante coisa. Tem uns negocinhos aqui que dá pra vender. Vou negar, não. E, galera, eu também tava, né, andando na região. Acabei encontrando esse de char, não sei o quê. Pera aí, o que, que é aquilo? Uma Merchant Caravan. Putz, eles estão... Tem muita gente ali. 40 carinha. Eu com 20 camponeses aí, seminus, não vai dar certo. Char Raiders. Ó, vamos ver. De noite, será que vai aparecer algum? Sharp Tunny Tribesman Raiders. Esse cara mesmo. Tem um Chieftain e 10 Bandits. Vamos ver. Empire Levy Hunter e Levy Militia. Tá? E Trained Militia. Tá. Aparecendo os carinha aqui, ó. Char Hunters. Char Conscript. Horseman. Onde Horseman? Não é, né, o cara mais forte do mundo, mas é alguma coisa. Strange. Vamos subir mais um pouco. Que tô fraco pra caramba. Power Throw, Power Draw. Weapon Master. Tá, talvez precise aí pra upar um pouco, mas sei lá. Horse Archery Tactics. Talvez use Horse Archery. Deixa eu ver. Inventory Managing. É, pode ser. E Arqueria, né? Archery tá horrível. Então vamos upar um pouco. E agora vamos pro pau, cara. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. We'll hunt you down. Não é nada, mano. Você vai fazer nada. Você vai ficar quietinho. Pô, esses caras tudo com cavalo. Isso sempre me preocupa quando eu vejo. Olha lá o Bandit Lord lá na frente. Eu tô dando dano em cavalo. Vai todo mundo pra cima. Vai pra todo mundo pra cima. Aparentemente não tem tanta gente. Eu acho que meu pessoal tá ferido. Os caras sem capacete também. É uma zona só. Tá. Bateu. Tá, bateu. Cavalo capotou. O cavalo caiu. Não, o cavalo caiu. O cavalo caiu. Esse arquinho não tá dando muito efeito não, mas... O cara é chato de pegar. Isso é. Fechei, meu amigo. Amigo é coisa pra se fechar. Do lado esquerdo do canal. Não? Beleza. Ah. Cara, 4 de dano no cavalo. Quando que eu vou matar alguma coisa com esse arquinho? Nunca. Tô pensando, será que eu não devia estar usando aqui o crossbow? Porque eu sou... Mas se você não usar o arco também, você não vai upar. Apesar que é difícil upar dando 0 de dano. E aí, meu filho? Aperta aí, cara. Cara, que zoeira pegar esse maluco. Oh, caiu o cavalo. Ele passou por baixo. Zoeira pura. Ó, ainda bem que eu fiz esse cavalinho aí, porque tá difícil. Olha lá o carinha lutando. Uau, matou. Char Bandit. Boa. Beleza, perdi 4 carinha. Temos aí, né, umas, só coisa barata. Infelizmente do Bandit Leader lá, o Lord, sei lá o quê. Das quantas a gente não conseguiu ganhar grande coisa. Mas, tudo bem. Isso aí dá pra vender. Vai dar uns denars e tal, beleza. Treino de Militia. O Skirmer, vamos lá assim. E the Char Horseman. Farmer, Pender, Recruit. Beleza. Ele tem que sair do Farmer pra virar um negócio ruim pra depois... Né, pensar em outras coisas. Também acho que eu não vou pegar esse negócio de atacar o Bench Lard. Não sei se vale a pena, porque eu tô bem nubeira ainda no começo. Pode ser que seja um pouco difícil. Marketplace. Arms Merchant e tal. Vamos vender aí essa tranqueira. Tem comida aí? Tem. Galinha Prod. Bread e tal. Vamos lá, pera aí. Goods. O que é barato aí? Grão. É bom. Bom e barato. E aí, Bench Light Crossbows, vende essas coisas. Smoked Fish, deixa aí. Beleza. Só vender tudo, né? Tem 3 mil ali. Então ele aguenta o tranco. Ok, vamos ver se a gente encontra alguém baratinho aí. Riva! E aí, Riva? 1.500, tá bom. Temos aí a nossa primeira Companion. Temos um Bardo, Maiden Scout, nossa... Ela tem umas armaduras legal. Mas deve ser caro. Richard, quem é você? Yes, good sir. Well met. Tá.
Tá. Então é o cara que a gente vende prisioneiros, certo? Townswoman. Townsman. Deixa eu ver. A Donja. Tem. Ah, bebum, droga. Pronto. Tchau. Such a waste. Beleza. Cadê? Merchant tá ali. É Richard. Isso aqui? Pagar pro cara? Não. Made Scout Riva Donja. E aí, Donja? 1.200, cara? Não é ruim, não, viu? Pra ter dois personagens que vão ficar com a gente pode equipar bem, que vão adicionar skills, é um valor baixo até. O problema é que eu vou ter que juntar tudo de novo. Né? Inclusive, a Common Sword, que eu peguei e tal. E tem esse negócio. Deixa eu ver como que elas estão. Riva... A Donja tem mais cara de guerreira, né? Não sei, porque ela tem essas roupas aí. Vamos falar com ela. E aí, Donja, qual é a sua? Você é força, agilidade, você tem Power Strike um pouco, Draw e Weapon Master. Então ela pode usar um arco, ela pode correr pra caramba. É, ela é uma arqueira no cavalo, eu acho. Lutin. Tá, e ela pilha os negócios, beleza. Deixa eu falar com você, cara. Coloca esse negócio aí na cabeça. Você tem uma Bastard Sword. Two-handed, one-handed. Interessante, 35. A minha vale mais, né? Yes, Exquisite Sarleon Knight. Eu acho que isso aqui deve ser da família, né? Alguma coisa assim. Qualquer jeito, coloca aqui. E deixa eu ver. Basic Bolts. Ela até pode usar isso aí. Então ela vai virar crossboleira do negócio. Apesar que eu podia também trocar. Já que eu não tô conseguindo fazer nada com esse Hunting Bull, deixa ela aí, vamos ver se ela consegue nada. É, vai. Vai. Vamos confiar nela. Nossa, ficou muito esquisito. Beleza. E... Never mind. Riva, quem é você e o que você faz? Suas skills. Mais de inteligência. Você tem um pouco de cirurgia, deixa eu ver. No combate você luta, power draw, athletics, rising. Você não atira muito bem nas costas do cavalo, mas pode atirar no chão. Você pode andar de cavalo, você tem um pouco de táticas, um pouco de cirurgia, first aid, ela é bem básica, né? Bem básica. Equipment, deixa eu ver, você tem uma sword, 27. 28. Essa aqui tem um pouco mais, né? Speed, 99, essa aqui é um pouco mais lenta e o alcance dela é um pouco maior. É, boa. Mas acho que é um pouco melhor dela só por causa da velocidade. Deixa essa lança aqui também. Apesar que eu também podia usar lança. Deixa eu ver, 23. Isso aqui, né? A roupa que a outra tá usando é um pouco melhor. E aí a gente vê o que faz com o resto. Inclusive, ela pode usar cavalo, sim. Beleza. A Donja, cavalaria. Você, infantaria, já foi pra cavalaria. Legal que eles colocaram os companions no negócio certo, né? A outra lá já veio como cavalaria. Muito bom. Deixa eu ver, Char Raider. Chega aí, chega aí, chega aí. We'll hunt you down. Vamos pra aí com os caras. Todo mundo pra cima. Ou não, né? Porque os caras pararam. 35 de dano no cavalo. Olha a diferença. Aquele negócio tá muito escroto mesmo. Olha isso. Olha lá, que beleza, mano. Vou ficar aqui troslando os caras. Tô pensando em abandonar o arco e usar nesse negócio. Apesar que normalmente, pelo menos, o arco é mais forte se você tiver muita habilidade nele. Caso contrário, crossbow é seguro, é fácil de usar e tudo mais. Ó, os caras também trocando tiro ali. Não adianta muito atirar também no... Opa, olha lá. Pera aí. Fart wheel. E vai pra cima. Oh, droga. Donja, olha, tá fazendo a festa nos malucos. Oh, oh, oh. Esse cara aqui, ó, que levou a flechada, morreu. Beleza. Cadê o outro ali? Aqueroide. Droga. Isso aí a gente não vai alcançar nunca, né? Então vou ficar carregando esse negócio. Vai que, né? Parou bem na hora. Aê, agora já era pra você. Arqueiro no chão é de boa. Reload. Tem que ter versatilidade, né? A gente tem que ter arma, tem que ter armadura, tem que ter defesa. Face miles upon you. Perdemos o maluco e tem alguns itens no chão. Vamos ver os itens. Tem um cavalo. Char arrows.
Uhum. Negocinho. Beleza. Talktodonde, o que que é isso? Por que eu falaria com ela? Não vou falar com ela. Ah, nossa relação com os Outlaws piorou. Shared e tal. Soldiers estão prontos para fazer upgrade. Tá. Galera, eu também tinha visto que vale a pena você tentar fazer boas relações com os Outlaws, porque eles ficam te pentelhando o jogo inteiro. É, não vale a pena abandonar Power Draw agora. Você abandonou, eles enchem o saco seu jogo inteiro e atacam seus camponeses e tudo mais. Então, se você conseguir boas relações com eles, é melhor. O problema é que a gente meio que, né, já tá enchendo o saco deles agora. Então, talvez seja meio difícil a gente conseguir boas relações. Mas você sabe que, ó, em volta desse hideout aí, Raider Lair, sei lá o quê. Mercadores. Caravan Master, Armsman. É, tem uns soldadinhos aí. É... Eu esqueci o que ia falar. De qualquer forma, galera, acho que já deu então. Espero que tenha gostado. Deixa aí os comentários, diz aí o que vocês estão achando, diz aí pra onde a gente deve ir. E como sempre, a gente vai continuar essa série enquanto houver interesse da parte de vocês. Como diria o sábio Wakazord, o Wakabandonante, você faz a série. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Link na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou!